começando mais uma educação da arte. Para os íntimos, EDA, a revista eletrônica feita para você que gosta de arte, educação e cultura. No programa de hoje, iremos conhecer os museus da Dimas que ficam localizados no Pelourinho. Você sabe o que é Dimas? Não! Também iremos conferir o que as pessoas conhecem. Vamos lá. E quem vai falar um pouco sobre essa coleção é Thaline Freitas, que está aqui do meu lado. Bom dia, Thaline. Aí, vai ficar de fora? Venha conhecer um pouco mais dessa coleção interessante. Até logo. Tchau. Viram que interessante nossa arte popular? Ainda no Solar Ferrão, conheça as principais características de uma cultura que faz parte do nosso cotidiano. Faz uma visitinha à coleção de arte africana. Aqui de volta. Desta vez estou na sala de exposição da coleção de arte africana Cláudio Marcelo. Essa aqui é a museóloga Nayara Assunção. Bom dia, Nayara. Descemos a museóloga Nayara Assunção e voltamos ao estudo do EDA. Mas não é só isso. Vamos para um breve intervalo e já voltamos com o EDA. Smetak, o alquimista do som. As plásticas sonoras, criadas pelo músico suíço Walter Smetak e consideradas obras de arte por críticos e pesquisadores, têm uma sala especial para visitação pública no Centro Cultural Solar Ferrão, no Pelourinho. Estamos de volta com o EDA. Agora iremos ao Museu do Quinópio conhecer um pouco mais as obras desse grande ceramista. Olá pessoal, estou aqui com o Ilda Bárbara, coordenadora do museu, o do Quinópio. Ela contará mais sobre esse museu. Obrigado, Ilda, foi um prazer conhecer esse museu. É isso aí pessoal, voltamos com o EDA. Tchau, tchau. E aí, gostaram? Deu até vontade de fazer uma visitinha. Agora iremos conhecer o local, onde será montada a exposição da etnomusicista Emília Biancardi. Nosso programa termina aqui, mas você sabe que logo estaremos de volta com mais novidades para você. Beijinhos e tchau, tchau.